Fala aí galera, bom dia, boa tarde, boa noite. Aqui quem vos fala é Maurício da oficina Lartizan, localizada em São Gonçalo. Lembrando a todos os inscritos e a todos que veem o canal, trabalhamos com horário agendado. Na descrição do vídeo tem, em todos os lugares, páginas da oficina tem descrito isso, tá pessoal? Muita gente tem vindo à oficina sem agendar o horário, querendo atendimento, pronto atendimento para serviços grandes. Não tem como, tá? Só com horário agendado, beleza? Vamos lá, Polo 2009, né? Tem 260 mil km, beleza? Deixa eu ligar a luz logo aqui. Veio para a oficina para fazer a troca do cavalete da válvula termostática. Deixa eu pegar ele. Esse cavalete original ainda, né? Tava com uma trinca bem aí, ó, onde tá mais escorrido, né? Tava com uma trinca, vazava muita água. Original ainda, tá? Volkswagen. Aqui, ó. Original Volkswagen ainda, no carro 2009. Nunca mexeram, tá? Original. O plástico estava até bem ressecado. Trocou a carcaça, botou da marca Uisa, né? Essa daqui, ó, peraí. Essa marca, eu particularmente gosto bastante de aplicar, não dá problema. É bem difícil dar problema, tá? Subiu bastante o preço dela, né? Provavelmente aí por conta de material, melhoraram o material em si. Só aplicar sem silicone, como diz na embalagem, né? Mais uma vez mostrar para vocês. Mostro muito no Fiesta, né? Desculpa aí a posição da câmera, tá aqui, ó. Importante, não usar nenhum tipo de cola ou silicone, né? Por favor, mecânicos, reparadores, amigos reparadores, leiam a embalagem do produto, beleza? Depois já falar que é porcaria não, tá? Então, veio para fazer esse cavalete, né? E reclamou também de um barulho na suspensão. Dá para ver aqui, ó, trocou amortecedor, trocou coxinho, trocou balança, pivô, bieleta em outra oficina, né? Primeira vez esse carro aqui na oficina. E não resolvi o barulho. Pô, Maurício, o barulho na suspensão tá insuportável. E vamos lá, qual é o barulho da suspensão, Maurício? Daqui a pouco eu falo. Deixa eu falar outra coisa. Quarto cilindro cortando, né? Ela falou que botou um bico original, mas não é um bico original, né? Tá ali embaixo, ali é recondicionado, não é original. Tem uma etiquetinha ali na frente, né? Ele é recondicionado, é original, mas recondicionado. O quarto cilindro tá falhando muito. Sendo que, deixa eu vir dentro do carro aqui, 253 mil km. Deu uma acelerada. Agora não fez, né? Mas solta uma fumaceira. Ó, tá fumaçando, não dá pra ver no vídeo não. Não sei se vai dar pra ver no vídeo. A fumaça subindo aí. Tá queimando bastante óleo o carro. Na primeira partida assim eu liguei ele. A fumaça chegando aí. Dá pra ver, no vídeo não dá pra ver não. Mas uma fumaceira impregnou aqui o carro. Ficou pior quando deu a primeira partida, né? Deixei aquecer um pouquinho, dei aquela acelerada. Sinalizando aí que é o retentor de válvula, né? O carro fica parado, o óleo que está no cabeçote vai pingando pelas guias da válvula, e quando você vira o carro, ele vira até um pouco pesado, sai aquela fumaceira no escapamento, depois para durante um tempo, né? Porque queimou já aquele óleo que estava na cabeça do pistão, agora ele fumaça pouco, mas está com desgaste acentuado já aí nas camisas, correto? E o quarto cilindro não funciona de jeito nenhum. Condenaram o bico, trocaram, não resolveu, mas não chega a pulso, né, do módulo para o quarto cilindro. Pode ser o quarto cilindro já falhando e a central está cortando o quarto, tem que fazer teste de compressão. Ah, Maurício, mas por que funciona no GNV? Porque no GNV não tem comando da central, ele vai funcionar mesmo com a central cortando o quarto bico, né? A centelha vai continuar, porque a centelha dessa bobina ela é gêmea com 432, né? Então vai continuar acionando, beleza? E pode ser problema na central? Pode, mas tem que fazer um diagnóstico primeiramente de motor, pela quilometragem e pela fumaça aí no escapamento, pode estar perdendo compressão e a central está cortando. E vamos lá ao barulho na suspensão. Quando eu boto meu peso aqui em cima do motor, já sinto uma vibração bem forte e um barulho.
né? Brrr, como se fosse barulho de suspensão, mas o carro não está andando. Você não precisa nem desmontar. Muitas das vezes, quando existe algum tipo de desgaste, vamos lá, quando existe algum tipo de desgaste, ele vai apresentar algum sinal, né? Por exemplo aqui, ó, o coxim superior, dá pra ver ali do lado que ele tá marcado, né? Tá brilhando ali, o motor tá todo sujo e ali tá brilhando, né? Que isso significa? Que existe um atrito ali. Isso serve para balança, né? Para alguns outros pontos. Você vai ver um ponto de ferrugem, um metal brilhando, então você vai ver que tem um atrito ali. Então, tem um atrito ali, né? Quando eu boto peso no motor, eu sinto a vibração toda do motor fazendo um barulho na carroceria, só pode ser aí, ó. Não dá para ouvir no vídeo, mas é um barulho bem alto, né? E trocou a suspensão toda basicamente à toa. Era o coxinho do motor o tempo inteiro, fazendo barulho, né? Dependendo do jeito que eu forço aqui, faz mais barulho e menos barulho. Imagina isso andando na rua. Então, ela pediu para mim verificar a suspensão toda, mas não é suspensão. É o coxinho superior do motor. Beleza? Só isso aí. Depois eu boto mais vídeos. Estou sem conteúdo interessante, tudo manutenção convencional. Tem o Fiesta Supercharger ali, fazer um vídeo dele também. E a HR, estou esperando o motor chegar ainda da retífica para fazer, né, o vídeo aí depois da montagem do motor e tudo mais. Beleza? Até o próximo vídeo aí, galera. Se inscreve no canal, deixa seu like. Desculpa a falação, mas não tem muito conteúdo, mas é mais para orientar. Adoro orientar cliente leigo. Não é bom para oficina, né? E muito mais, pior ainda, ele na rua sozinho, quebrou o carro, precisou de alguma emergência, ele vai procurar o mais próximo dele e o camarada pode passar a perna, que nem esses dias que eu ouvi, o motor tá batendo, tá ar por cima. Que negócio é esse, ar por cima? Ah, não, é ar por cima o defeito do motor. Não existe isso, ar por cima. Defeito inexplicado. E uma curiosidade, ó. Válvula termostática estouradaça. Aqui é o cavalete. E a válvula explodiu lá dentro. Não sei como o carro não tinha fervido em si, né, com a válvula trancada. Valeu, até o próximo vídeo aí, galera.